Fala aí, rapaziada, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Hooligan, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, meus queridos. E esse vídeo é pra mostrar pra vocês um item que ele é bis pra muitas classes. E eu tive a sorte de dropar ele numa das míticas que a gente fez no outro lado, né? A masmorra outro lado que chama. Muita gente já deve saber, né? É um trinket que ele meio que pega a sua build e ele te dá uma certa porcentagem no seu status. Mano, é muito forte, velho. Eu vou mostrar o item pra vocês. Que a gente dropou, né? Mas antes eu gostaria de pedir pra você se inscrever no canal. Eu posto vídeo todos os dias e trago bastante conteúdo de World of Warcraft. Pode não ser o conteúdo mais pro, mas eu tento sempre trazer pro pessoal tudo que eu aprendo. Então, mano, se quem puder ajudar, tamo na meta de 20k. Um dia a gente vai chegar lá. Com força, fé, foco e trinket. Até utilizei, acabei de utilizar ele aqui pra vocês verem, mano. Muito... pra vocês verem não, né? Pra eu testar mesmo. E é esse trinket aqui, ó. É o... mano, tá vendo que é quando tá no usar dele ali, fica umas interrogaçãozinha? Então, caras... é muito sinistro, porque, por exemplo, eu tenho... ó, eu tô com 13% de aceleração, 16% de versatilidade e 1k e 500 de intelecto. Quando eu uso ele, ele automaticamente ele vê o atributo que eu mais preciso. Por exemplo, ele vê o intelecto. Ele pega e me dá mais 500 de intelecto por um certo tempo. Deixa eu ver quanto tempo que ele dura. Por 3 minutos de recarga... mas ele não fala por quanto tempo, né? Deve ser alguns poucos segundos, mano. É bem pouquinho, é um intervalo mínimo de burst. É que eu não consigo usar ele porque eu já tô selecionando, mas acabando o... assim que acabar aqui o cooldown, vou utilizar pra vocês verem como é que é. Mano, é muito legal, eu já coloquei ele aqui na minha barra. E, por exemplo, eu quando eu utilizo ele, eu tô com 16% de versatilidade. Automaticamente ele manda a minha versa pra 32. Então é mais um cooldown que a gente utiliza no xamã pra poder... eu tava curando uma pedra 9 agora com a rapaziada aqui. E a gente relativamente tava conseguindo fazer uma 9 tranquilo. Eu acho que com esses itens que eu tô agora, com 201 de intelevel, eu consigo curar uma 10. Eu vou trazer pra vocês aqui no canal. Mas nesse vídeo aqui, eu vou deixar uma gameplay que eu joguei com o Nakin, que é um streamer também que faz lives lá na Twitch. Quem quiser seguir o canal dele, eu vou deixar na descrição. E a gente jogou, a gente tava se divertindo. E eu acho que foi umas 7 ou 8 brumas, se eu não me engano. E eu utilizei muito esse trinket aqui. Então fiquem ligeiros nos meus status aqui, ó. Você vai ver que quando... aqui, ó, vou utilizar ele, tá vendo, ó? Eu vou apertar ele aqui agora, vocês vão ver. Pá! Apertei. Ele não falou nada. Aqui, ó. Versatilidade que parece ser útil pra você, aumentada em 622. Eu fui pra 32% de versa. E versa é atributo que me faz curar pra caramba. Então, mano, isso aqui, junto com totem, junto com link, junto com ascendência... mano, eu tô curando demais as pedrinhas. Tem hora que eu dou uns bursts de 6k de cura nos caras quando fica complicado, sabe? Tá muito louco jogar de xamã. E ainda junto com o Pacto do Ventir, que é ótimo pra tirar a gente de uma situação... ó, deu 10k, velho. É muita cura. Beleza? Então, fiquem com o vídeo aí, espero que vocês gostem. E tamo junto, guys. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. É nóis, valeu! Eu vou mandar... ui! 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 Ah, não tô de contagem não, vambora. Nossa! Nossa! Ah, não, volta aí, eu quero tá contagem. Tá querendo cagar, velho? Esse aí é só um jogo. Só pode. Volta aí que eu quero contagem. Conta aí, até. Volta. Nine, eight. Como vocês acham melhor pegar o pequeno ou esse grandão aqui? Aonde desce o braço? Pequeno não, na direita. Desce o braço, só desce o braço, pai. Vai fazer de furry não, Nakin? Não, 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 vou adiar. Vamos descer o braço de furry aqui, mano. Vamos pra cima aqui, ó. Começo do negócio. Ah, eu vim cá pra baixo, pro lado do Rully, porque ele... vamos bater com raiva. Vamos fazer os grandes aqui agora ou não? Não. Tá. Bate na árvore, gente. Quer dar polião? Não, só vai, só vai, só vai, já foi. Já foi. A árvore tá enrosa, gente, pelo amor de Deus. Sai da frente dela, hein? Não vai levar o... vamos errar, vamos errar. O fecha. Mano, eu odeio essa skill dela, velho. Ah, mano, não, no final do não meu queixo. Era pra focar ela, velho. Ai, meu amigo. Ai, doei. Pô, tô sofrendo aqui pras bolinhas, hein. Queria falar nada não, mas tô tomando todas. Frio. Pronto, já foi. Tentar. Nossa, interrompi o bicho do lá. Desculpa. Ela agradece por...
Porra, a hora que eu acho que eu tô tacando as skills tudo, que eu tô curando horrores, eu olho ali 2k. A hora que eu acho que eu não tô curando nada, eu olho ali do lado 4k de cura. Eu falo, caroi. É. Dá CC nesse daqui. A gente tenta pegar o outro. Mas dá pra. Passar. Às vezes dá pra passar. Mas não é muito seguro, não. Eu também prefiro. Cuidado. Calma, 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 calma. O bicho tá caçando de mim. Cuidado. Nossa senhora. Esse pack é um inferno. Vou puxar o que tá polimorfado lá já, eu acho. Esse bicho, eu acho que ele bate porcentagem de HP, não tem condição não, velho. É 20% que ela tá... Ai, obrigado, paladino. Não tem como cortar não, tô sem. Esse packzinho aqui é chatão, mano. Precisa apanhar mais um aqui já. Dá pra linha algum ali, mano. Depois eu pego ele. Ui, foi mal. Ah, mas três a gente dá pra matar tranquilo. Vou intencionar, tá? Foi não, foi não. Não, uma hora de durada aqui. A hora que eu mandei o baguletinho. Foi. Sem cortar. Na hora que eu mandei o. Ui! Vamos lá. Mano, já tá aberto aqui o negócio. Ai, Jesus! Pegar meu cogumelo. E aí, Zero, meu querido. Ai! Ai! Eu vacilei, eu vacilei. Vocês aguentam aí? Aguenta. Eu também, eu achei que você tava vindo junto com os bichos, mano, pra poder fazer o. É, eu era pra ir lá também. Nossa. Safe, tá safe. Pode pegar mais de um pouco, né? Ô, louco, mas vai fazer uma sopa? Tô bem, você, meu querido. Ai, caralho. Ai, ai. Olha daqui, bicho feio. Eu, hein? Toma essa. Tacar minha ficha web na sua cara, hein, bicho. De nada. O ruim desse afixo é que ele não deixa eu potar rápido por causa das almas, velho. É mó merda. Verdade. Vou puxar. Eu vou mandar. Eu vou puxar. Tipo, os caras se estendendo no meme, velho. Eu vou andar. Passinho pro lado. Ui. Era gol, hein? Então o cara tá jogando e assistindo. Se morre toda hora. Espera minha compra no supermercado chegar, mas não chega, cara. Eu tô com fome, cara. Ninguém mandou no mínimo. Vai furar o pneu. Caraca. Nossa, tem gasgou. Hein, Zé, a Melania fala isso que uma vez ela pediu lanche e o cara não chegou porque furou o pneu da. Demorou na moto do cara. Mano. Ô, Rully. Pode puxar, vambora. Oi. Depois, eu sei. Aham. Uhum. Tô no esquema, Melania. Tô no mesmo esquema. Tá manjando. Que isso? Vocês estão nojento, hein? MDI, Zada, assistindo, né? Eu tô tocando grandão. What the heck? Ó, frontal. Eu não quero de novo. DPS nervoso aí também, né? Eu vou lustar, tipo, ui. Ui! Eu vou bater. Nossa, a gente fez muito rápido, velho. A primeira partezinha. Sai, errou! Não vai adiantar, não tem buff. Não tem buff. Eu zoei ela. Ah, você lembra disso, né, Zé?
Agora eu volto. Bichão de novo. Saiu no braço, né, já. Nervoso. Nice. Só focar ele agora, né? Não. Foca ele, foca ele. Nossa, só sei que eu dei 2.3k de damage. Quase um DPS, mano. Nossa, que só pega já que ficamos sem tentativos pro mercado. E é mais fácil pra escolher as coisas. É verdade, isso é verdade. Presta atenção onde que ele entra no primeiro. Milan, pega o nosso doado ali primeiro, ponto safe ali. Depois você dá uma olhada na... Ou pro Anner também, né? Ah, é? Você tem um hábito do... Ele não abre a boca pra falar? Tem jogadores ressuscitarem nesse local. Deixa eu me sentir útil. Senão a gente volta onde? Lá no começo do bagulho? É. Nossa. Uhum. Pessoal de Ventino faz isso, né? Olha, o cara joga na cara, mano. Você é louco? Vê, beleza. Na hora que o vulto estiver atrás de você, eu vou deixar ele atrás de você. Que já tá, me salva daqui. Se vira, filho. Vocês chegaram a ver onde que ele entrou, não? Deixa eu te execute. Não. Ai, errou. Caralho, nunca vi errar o primeiro. Parabéns, gente. Então, vocês são deuses. Gente, o que que aconteceu? Meu Deus, foi errado. Caralho. Ó, esse aqui não tem a paradinha, não tem a boleguinha do colorido. Lado. Colorido. Colorido. É a flor, é a flor, é a flor. É flor. Ficou colorida. Aqui, ó. Beleza. Caralho. Mano, eu nunca vi ninguém errar a primeira, velho. Essa foi da hora. É, acontece. Não, acontece, tá doido. Não tem estresse, não. É. Que isso, estão fazendo 10k de DPS, gente? Você tá fazendo 10k. Por isso que ele falou. Morre não naqui. Não, relaxa, relaxa. Aqui tá o vulto em mim. Aí eu executei ele pra pegar a vida. Caraca. Outro vulto em mim. Aqui é floats. Sempre tá preenchido com o bagulho. É a folha, né? É. Nossa senhora, não era isso que eu tinha falado não, né? É flor, não era? A Melania só entrou no bagulho. Eu não falei nada, eu nem abri a boca. Já foi preenchido, né? Desculpa, nem que eu comi. Mano, foi engraçado essa agora. Olha o Naki metendo 7k de bush, hein? Poxa, mas o outro tá com 8, o que adianta? Folha vazia sem fico. Opa, execute, mano. Meu Deus. Calma, calma, calma. Eu tenho reencarnação, usa? Tudo aí, foda-se. Ah, mano, eu tava. O negócio tá ali do lado, velho. É um preguiça. Podia dar release, né? Release tá pertinho. Tem hora que eu não vejo fantasma, tem hora que eu tô aqui, tipo, eu vou fazer outra coisa, tipo... Só tipo... viu o HP descendo. É, aí quando você vê, você já tá tomando o segundo tapa já é o hit kill. Qual que é, amor? Dei? Boa. Nossa, você tá com Adam pra fazer isso aí? Você vê eu todas e... Você... Eu seleciono qual que é e ela me diz. Você me passa o links? Uhum. Quero isso aí. Pretty good. Nossa, na... Né? Eu achei estranho aquela primeira vez que era. Ai, ghost, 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 ghost. Vai explodir. Ah,
A Ru pega a minha e ah, não, Ru, meu. Não. Eu pego a sua sobrancelha, você pega a minha. Aí o cara pegou, deixou a arceia, eu falei, meu nome. Abandonou, cara. Esse bichão eu vou bater também, hein. Eu vou bater, tibu, tibu. Peraí. Vou bater. Eu vi uns memes estrangeiros, velho, com essa parada, tá ligado? Nossa, é muito legal, velho. Sério? É, os caras colocou a voz, eu vou mandar, ui, é tipo uma parada lá de fora, de página exterior, tá ligado? Da hora, né? Ganhando visibilidade. Tem como limpar o veneno? Não dá, não, eu não consigo. Não. Só pra ver se dava, se não dá. Não sei, deixa eu pegar aqui pra ver se consegue. Ok, Nakin, vamos bater nesse Ru desgraçado aqui, vem cá. Qual que é? Já foi. Caralho! Caramba! Fast and Furious. Boa. Essa aqui. Mano, essa aqui é muito contadinho o tempo, velho. Essa é meio ruimzinho. Então. Fazer da escada também já é muito gostoso também. Não, vou fazer o seguinte, a próxima, em vez de eu vir de assolador, eu vou vir de Blaze Storm. Boa. Não tem pra cortar o Netir, não. Boa. Para, bicho. Feijoada. De novo? Caralho, que saco, velho. Isso, tá levando dois coisas. Calma. Boa. Oh, fuck. Nossa, esses bichos não... Não morre. Tô enraizado. Vou também. Fudeu, rapaziada. Não tá. Pera aí. Vira. Calma. Ainda tem um. Não tem. Caralho, meus bichos. Tem alguma coisa errada nisso aqui. Tem que interromper, né? O mulherzinho do... Só se... quiser, pode. Ó, vou... Tunei. Foda que tem que matar os vultos pra poder entrar. É isso. Ai, Jesus! Aí, meu capeta! Tô sem mana. Se for começar o boss, tô sem mana. Porrada nele, pronto, hein? Pronto, tô comendo aqui já. Recupera sua mana aí que eu já tô comendo já. Pode ir, isso aí, pode ir. Parece que eu tô grande. A gente vai se divertir demais. Olha, se eu, quem tiver. Elfo, cara, seja um pouquinho gigante. Quem tiver CC aí e puder travar a mina lá, é good, hein? A raposinha. Feriteiro, ah. Feriteiro. Feriteiro. Aí ela puxa, garotinha. Puxa. Lindo. Tá aqui. Fácil ser, meme? Não dá pra fazer o água. Aqui, ó. Um negócio. Só tem uma colorida. Tá com a folha aqui. Ai, meu Deus. Céu. Nossa, que lindo, Naki. Nossa, Rolly. Puxa, garotinha. Ah, tô congelado. Nossa, eu vou tomar um tiro congelado, hein. Nossa, eu tô congelado, moço. Esse é roubo. Não era pra passar o tiro, não. Ele pega congelado, depois ele pega o cãozinho. É quem, vai ver. Bichinha dessa PVP ali dentro do cabelo, filho. Olha lá, a raposinha. Vou dar um stunzinho nela. Tinha prendido ela. Ela tá stunada e com fear. Ela tá com fear de 5 segundos ainda. Oh, meu Deus. Nossa, velho. Menine. Olha lá, tomei um negócio ainda. Nossa, ainda vai levar tiro ainda. Errou! Meu amigo. Aqui, ó, tem que colher. A única não colorida. Ai, meu Deus do céu.
É, meu Deus do céu. Foi um combo, mano. Aqui tô eu. Nossa, e a raposa tá aqui ainda, com 9 caudas já. Tá doido. Naruto brotou. Ah, vem. Cuidado aí, cuidado aí. Por que você tá rindo, velho? Louco. Ai, tiro. Sai, rapaz. Quem falar, ai, tiro e dá um charge no bicho em cima da pelota. Pensando aqui com meus botão. Colorido. Só a... Ai, carai, fui no errado. Qual que é? Ih, velho, só tem um negócio pra roda, pra volta aqui, ó. Pra borda aqui, ó. É, tava certo. Caramba, mano. É que você falou colorido, eu falei, então foi errado, né? Você não tá colorido, não. Nossa, eu brisei aqui, velho. De boa, de boa, de boa. Tanto é que eu pulei e saí fora, falei, mano. Ai, ah, morri! Ai, eu Me! Levei um combo. É tiro! Ali. Corre, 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 corre! Ai! Eu quero executar! Nice! Quero executar! Ai, Jesus. Boa, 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 boa. Dá pra timar? Dá pra timar, será? Dá, dá, dá. Só a gente não morrer. Ninguém, ninguém manda o Wii aqui. É, dá o um jump Wii. Nada de brumas. Pega, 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 pega. Tá melando rindo já. Nossa, mano. Eu olhando lá pra cá do caralho, porque eu não sabia que eu tava vendo. Olha eu, mano. Peguei. Você acha que eu tô rindo dentro daquela hora? Porque... Nossa, ela lembrou disso no meio da fight, mano. Cê é louco, mano. Fazendo as mecânicas no bagulho. E eu vou mandar. Gastar nada aqui, vocês não vão gastar nada. Nossa, galera, é isso, é isso. Se a gente concentrar nesse finalzinho, vai ser top. Só vem andando pra poder... Eu consigo... Eu estaco eles, ó. Não bate. Eu vou passar por aqui, eu acho que aqui tem menos negocinho. É, melhor mesmo. Não tem aquele zangãozinho, eu acho. Tem. Tem? Meu Deus. Bora. Eu vou me curar, Rúlio, pode deixar. É, tá safe? Acho que ele tá concentrado. Ó o zangão! Safe, ainda tem ascendência ainda. Ô, oh, cara. O bicho pulou lá pra puta, cara. Pulou em mim! É a skill dele que ele dá uns dashzinhos, né? É. Mas na hora que eu fui quebrar a cesta, quebrar as skills dele, quebrar a defesa dele. Oh, com esse time que a gente tá aqui, a gente faz 10, hein, galera? Será? Ah, faz. Se eu não morrer. Faz. Faz. Vambora. Vou ficar dentro do bang. Como é que é? Ficar dentro do bang. Ó, oh, ui, ui. Tem que cortar. Não tem como cortar, não. O Volpe? Então, bicho. É. Tá amarrado o nome de coisa? Mas vamos falar, a zaga já não tá com segurança. Ficar recuando a bola pra goleiro? Tá doido? Mano, eu não fiz o lendário de mana e, mano, tá da hora, velho. Tá de boa. Tá de boa pra caralho. Ó, stunei o bonde, hein? Interrompi o bagulho. Acabou tudo agora.
Eu tenho um. Eu tenho um stun e um interrupt aí. Mata os ghostzinhos, porque aí eu consigo recuperar a mana rapidão. Pode deixar. E aí a gente já. Já vou sentar lá na cara do Ghoul. Quantos por cento aí? Nossa, 90. A gente mata o boss primeiro, depois. Quer gente... matar ele? Isso, isso, isso. Um isso, pode puxar o boss já. Mastiga, consumir, devorar. Doido. Cortei junto com você, já. Cortei também. Eu cortei todo mundo. Um relaxa, foi escondido. Nossa, cara, Eu tenho corte. Ai, eu tô em slow motion. Tá safe. Vou dar uma garai. Mentira, tem um cooldown só, mas dá pra segurar. Ó, Manakin. Melan. Cortei já também. Vai que eu fui. Cortou. Boa. Pega os bichos. Fudeu. Cara, essa luta aqui é um corre com tia na cada tia, né? Uhum. Graça, essas porra dessas bostas teleguiadas aqui. É? Ainda correu, o trem vem pra cima do seu de qualquer jeito. Ele toma dano até o final ou ele morre antes? Não, toma dano até o final. Meu amigo. Ai, mãe! Céu! Nossa, jovem. Tô tentando correr, mas não consigo. Foi. Nossa, consegui cortar. Quem cortou? Foi você? Passei um pouquinho pra dar charge, deu certo. Serve. Ai, sei! Pra onde vocês vão? Pra onde vocês vão? Puxa, é aí mesmo aí. À direita aqui. Bora, vambora que dá. Ó, botei um stun no pé. Ó, o Wii. Ah, meu Deus! Caralho, velho! Falaram o Wii! Olha o Wii! Nossa, ele era o tank! Fuck! Joga o totem, tem como? Boa! Joguei! Tem fantasma! Caraca, velho. Juro pra vocês, eu não vi o negócio desse, velho. E, nossa. Consegue voltar? Tô voltando, mas lá atrás, não. 95? Sabe o que fez? Quem diabo? Tô chegando. 96. Matou tudo. De 96, novo? Aham. Tio João, vou... Mas deu 6%. Vou correr pro seu lado, né, tio? Só corre, gente. Nossa. Ah, chegou. Cheguei já. Oh, glória. Só de vocês que eu tô com os boas tudo ativo. Só cuidado com o Will de novo, hein? É. Não, vou, por isso que eu tô vindo até pra trás, dando uma caetada. Fica pro lado da parede aqui, né? Boa. Eita. Nice, galera. Nice, guys. Brumas é chuchuzinho quando não tem explosivo. Né? Nice demais. Agora vai vir o meu bicho. Passei direto pra você, a calça. Carça. Ah, veio o bicho. Pra mim ver o pet. Pode ficar, eu tenho. Pra mim ver o quê? 35 off anima.